Olá, meus amigos, boa noite a todos vocês que estão acompanhando a nossa transmissão de hoje. Sejam muito bem-vindos. A partida reúne duas equipes com fome de vitória. Em todas as entrevistas nos dias que antecederam a partida, os jogadores de ambos os lados demonstraram muita concentração e confiança em um bom resultado. A batida! Ficou com ele no rebote. Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso. Pra torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil pra ele e pra equipe dele. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater pro meio da área uma bola como essa. Vem a batida! Boa defesa do goleiro! Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Messi. Tem espaço na frente. Messi cruza. Entrou! Gol! E já está 2-0. Tem cheiro de goleada por aí. E eles conseguem ampliar a vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Mandou por baixo. Neymar. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. Belo passe. O Haaland. Vai sair o chute. Neymar cruza. Outra chance. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Acertou de cabeça. Ele é muito bom no jogo aéreo. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. O jogo está totalmente sob controle. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. Chutou! Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Baita jogada. Que exibição de gala! Que fase! Eles estão detonando! Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Está armado o contra-ataque. E não é que ele conseguiu avançar? Não perdeu tempo, já matou logo a jogada. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta... Mandou a bomba! É gol! Gol! E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar! Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. E finalmente eles conseguem um gol. Agora conseguir a virada é outra história. Quem é acionado é Haaland. A batida! Neymar cruza. Saltou e tocou de cabeça. Gol!
mexe no placar. Será que ainda cabe mais? O time está passeando em campo. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. E a gente também tem que destacar como ele estava sendo bem marcado no lance. Mesmo assim ele conseguiu uma brecha e foi o suficiente para conseguir finalizar e marcar. É impressionante. É o terceiro dele na partida. Vem a batida! Foi uma boa finalização. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Boa defesa. A corrida foi boa. É um cara que tem energia de sobra. Passe pra frente. O Boca Juniors pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Preferiu recuar em vez de avançar. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Este primeiro tempo foi surreal. Para um lado foi sonho, para o outro pesadelo. Ainda tem muito jogo pela frente, mas não parece que as coisas vão mudar muito. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Foram muitos gols no primeiro tempo e a goleada já é... Haaland vai mandar pro gol! Gol! Ele foi lá e não perdoou! Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gols, Milton. Mais um gol dele no jogo. O homem está imparável. Chegou rapidinho no rebote. Que bolão! Mais uma vez. Gol! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. Robert Lewandowski. O Haaland meteu ali pela direita. E ele recebe em boa posição na ponta. Ótima jogada na frente. Lá vem a batida. Placa no estádio. Que golaço. Opa, virou massacre. Que goleada. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Ele não para mais de marcar. Bateu pro gol. Tentou um companheiro mais adiantado. Quem é acionado é Haaland. Finalizou. Salvou o goleiro. Contra-atacar também é uma arma. Pode ser uma bela arte. Que jogada bem bolada, bem executada. O adversário que abre o olho, porque da próxima vez pode não ter a mesma sorte. Recebeu em boa posição.
Mandou a bola para o ataque. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? A posição é boa. Intercepta a jogada. Trabalhou bem a posse de bola. Que bom. A batida. Vai entrar. Gol! Ih, rapaz. Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Vamos ter as primeiras alterações aqui. Chance para Lewandowski. Boa chance de contragolpe. Vai meter pro gol? O Boca Juniors se livrou do perigo que estava chegando. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Passou por todo mundo. Tá de frente pro gol. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Foguete de longe, uma pintura! Um golaço espetacular! Incrível! E ele chega ao décimo gol! Rolo compressor, avalanche, divisão panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Está em boa posição. Muito bom trabalho. Recuperou bem. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. A metida de bola pela direita. Recebeu em condições de avançar. Di Maria cruza. Tentou de cabeça. Por muito pouco o time não marcou no último lance do jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Algum comentário sobre a partida de hoje? Boca Juniors tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Thank you.